Olá, muito boa tarde para você. Seja bem-vindo a mais uma edição do programa Patrulha RBA Monte Alegre. A partir de agora, todas as informações para você aqui conosco. Isso mesmo, a equipe do programa Patrulha RBA Monte Alegre já está aqui firme e forte para te levar todas as informações. Que legal, viu? Saber que você está aí do outro lado, saber que você está por aí acompanhando o nosso programa. Você que está na cidade, você que está no interior, você que está aí em outros municípios também acompanhando o nosso programa através aí do Facebook e também do YouTube. Muito obrigado de coração realmente pela sua grande audiência, viu? Vamos lá então, começando o programa Patrulha RBA Monte Alegre de hoje com todas as informações, as notícias do seu dia a dia, você acompanha aqui. Hoje você vai saber aqui no nosso programa, aqui no nosso telão, nós vamos estar trazendo aqui as informações para você. Você vai saber, olha só, que isso é uma realidade realmente em todo o país, infelizmente. A renda per capita do brasileiro não dá nem para pagar as contas do final do mês. Isso é uma realidade para muita gente, não é brincadeira não. A renda do trabalhador, cidadão brasileiro trabalhador, não dá simplesmente nem para pagar a conta no final do mês. É o nosso Brasilzão, rapaz. Ei, meu Deus do céu. Você vai saber também, olha, que começa no próximo sábado, dia 15, a campanha nacional de vacinação antirrábica animal. Opa, cadê eu? Cadê eu, rapaz? Eu sumi aí da tela, né? Vou já aparecer aí. Aparecer, começa aí. Estou aqui de novo, ó. Começa então neste sábado e já começa com o dia D de vacinação neste sábado aqui. Ah, daqui a pouco a gente tem a informação para você. Você vai saber também, olha aqui, a Polícia Militar, Departamento Municipal de Trânsito, em parceria com a Polícia Militar, realizaram mais uma blitz na manhã desta quarta-feira. Duas motocicletas foram apreendidas porque estavam com escapamento livre. Isso mesmo. Daqui a pouquinho você tem essa informação com você. Eu vou mostrar as motos aqui, inclusive. E um acidente aconteceu na noite de ontem, ali na estrada do Parisol. O motivo desse acidente? Animais soltos em via pública. Mais uma vez, acidentes envolvendo animais em via pública. O rapaz aqui, olha, por sorte, estava de capacete. Do contrário, ele ia acontecer algo pior, porque mesmo com um capacete, um ferimento no rosto dele. A motocicleta, então, ficou toda danificada. Daqui a pouquinho nós temos esse destaque aqui na tela do Patrulha RBA Monte Alegre. Tem mais também a questão da moto, né, Eduardo? Olha só, tem também aqui um homem, ele alugou uma motocicleta. O cara foi lá na comunidade de Limão, disse que eu sou amansador de cavalo. Aí, me aluga a tua moto aí, que daqui a pouco eu volto. O cara alugou a motocicleta deste cidadão aqui, seu Abdias Pereira. Até hoje, 40 dias depois, o cara ainda não voltou com a motocicleta. Parece brincadeira, mas é uma tremenda de uma sacanagem que fizeram com esse cidadão. Essas e outras informações você confere a partir de agora no programa Patrulha RBA Monte Alegre, edição de quarta-feira, dia 12 de setembro de 2018. Já estamos no ar. Economia todo dia você só faz no Comercial Sara. Sua família merece o melhor, com qualidade e o menor preço. Venha encher seu carrinho e aproveitar as nossas promoções. Gêneros alimentícios, produtos de higiene e limpeza, sandálias, ração animal, frios, laticínios, enlatados e água mineral de 20 litros. Quer economia de verdade? Então faça suas compras do dia a dia no Comercial Sara. Na rua Vereador Péricles Uchoa, com a travessa 25 de dezembro, bairro do Curaxi 1. Comercial Sara. Economia todo dia. Atenção, Monte Alegre região. Vem aí, mega show de prêmios do Comercial Mordomo do Rei Jesus. Para participar é muito fácil. É só fazer suas compras com nossos vendedores ou no Comercial Mordomo do Rei Jesus. São mais de 10 prêmios. Um jogo de poltronas, um fogão de quatro bocas, um ventilador, um ferro de passar, um armário em MDF, um liquidificador, uma máquina de lavar, uma sanduicheira, uma batedeira e uma geladeira. Mega
Mega Show de Prêmios do Comercial Mordomo do Rei Jesus. Sorteio dia 31 de janeiro de 2019. Comercial Mordomo do Rei Jesus, na Travessa Ayrton Senna, no Planalto, e na Manuel Caires, no bairro do Pajussara. Fone 991243977. Participe e boa sorte! A Regional Autopeças foi planejada para atender e surpreender você. Uma loja diferente e que tem tudo para facilitar a sua vida. A Regional tem peças para carros de todas as marcas e modelos, trabalhando com os melhores produtos e prestando serviços de qualidade. A Regional tem os menores e melhores preços da cidade. Atendimento especial e serviço de entrega. Venha para a Regional, referência em autopeças em Monte Alegre, na saída da cidade. Fone 3533-1012, 991-64-1012. Regional Autopeças, sua satisfação é nosso compromisso. Você, mulher que gosta de estar sempre bela e atraente, na Boutique do Coifer, você encontra uma grande variedade em produtos para beleza, maquiagem, coloração, produtos infantis, aparelhos elétricos, chapinhas, secadores, máquina de cortar cabelo masculino, shampoo, desodorante, uma linha completa para nossas profissionais manicures e com os melhores preços da cidade. Na Boutique do Coifer, você encontra as linhas mais completas para cuidar de você. Não deixe para amanhã. Venha hoje mesmo nos fazer uma visita. Rua 7 de setembro, ao lado do cartório. Boutique do Coifer. Você sempre bela. Parque de Diversão Globinho está de volta em Monte Alegre para deixar a cidade ainda mais divertida. São diversos brinquedos com total segurança: roda gigante, barca pirata, montanha russa, rotation, surf, autopista e outros. Venha com sua família e amigos e passe momentos de muita diversão e alegria no Parque de Diversão Globinho, localizado aí em frente ao Estádio do Norte Clube. Muito bem, já estamos de volta com o programa Patrulha RBA Monte Alegre, agora em definitivo na sua televisão. São 13 horas e 40 minutos. Muito obrigado pela sua audiência. Dê licença para que nós possamos entrar na tua casa e te deixar muito bem informado a partir de agora com todas as notícias do município de Monte Alegre. Vamos então começando o programa. Abraço para você que está no Facebook, você que está no YouTube, você que está no canal 3 RBA TV Monte Alegre, assistindo em qualquer ponto da cidade ou do interior. O telefone está aí na sua tela para você participar conosco. 991-60-3034 é o nosso telefone. Daqui a pouquinho a gente discute vários assuntos aqui, entre eles vamos estar falando a respeito da questão de animais soltos em via pública. Volta à tona, na verdade nunca parou, né? Essa questão de animais soltos em via pública nunca parou. Todo o tempo tem esse problema, pessoas perdendo vidas, outras ficando aí mutiladas em decorrência de acidentes, tendo prejuízos. E cadê as autoridades? Fizeram reunião, reunião para cá, reunião para ali, reunião em cima de reunião e não resolveu nada. Amanhã, mais uma reunião. Se é que não vai ser adiada, porque já era para ter acontecido dia 4, no começo do mês, foi adiada para amanhã, quinta-feira, dia 13. Tomara que aconteça essa reunião lá no Ministério Público para definir de quem a competência para realizar esse trabalho. É governo do Estado? É governo municipal? Na verdade, é dos dois. Esse negócio de ficar empurrando um para o outro, não. A competência é dos dois. O que importa é que tem gente aí morrendo, tanto na PA quanto nas outras ruas aqui do município também, ruas e travessas, e ninguém faz nada, ninguém toma providência. O decreto foi assinado aí para que se fosse apreendido os animais. Até hoje, me mostra um animal que foi preso com esse, através desse decreto aqui. Se você me mostrar um animal que foi preso, eu saio daqui e paro de apresentar esse programa. Porque até hoje não foi um. Não foi um sequer. E não tem ninguém para fiscalizar também, né? Infelizmente. Mas vamos lá, começar o nosso programa. Eu vou começar o programa hoje trazendo muitas informações para vocês. Já começando falando, Eduardo, da Cristo Vive. Vamos falar da Cristo Vive aqui? Bota aqui para mim na tela, coloca aqui na tela a Churrascaria Cristo Vive. Um abraço, meu xará, meu amigo João, lá na Churrascaria Cristo Vive e todos lá acompanhando o nosso programa. Aqui na Churrascaria Cristo Vive você encontra, olha só, delícias todos os dias. Você vai lá, fica bem à vontade, vai ser bem
atendido, tem aquele suco natural e você escolhe o que você quer para a sua refeição do dia, tá bom? Tem um cardápio bem variado. Tem frango assado na brasa, você pode ligar para o Disque Entrega de Frango Assado na Brasa, apenas R$20 o frango. Você entregamos sem custo em qualquer ponto da cidade. Você pode pedir a sua marmita por apenas R$8, entregamos em qualquer ponto da cidade. Aí se você preferir vir aqui, ficar à vontade, ter aquela visão espetacular do Rio Amazonas, aquela ventilação gostosa natural e ser bem atendido e comer tudo aquilo que você desejar, você pode ir aqui na 25 de dezembro no bairro do Curaxi, ali em frente à distribuidora do Cacheado, onde está a churrascaria Cristo Vivo. Self-service, você vai lá, fica à vontade, tem um pirarucu cozido, meu amigo, eu vou te contar, viu? É muito gostoso, rapaz, você se serve à vontade, fica, faz aquela refeição. Se ainda tiver um espaço no estômago, você repete, né? Paga apenas R$13. Churrascaria Cristo Vive, a melhor opção da cidade, ali no bairro do Curaxi, na 25 de dezembro, bem próximo à distribuidora do amigo Cacheado. Meu amigo João está aguardando você com toda a sua equipe, com aquele cardápio maravilhoso. Diz que entrega 991-60-87-82-74. 991-60-82-74. Um abraço a todos. Na churrascaria Cristo Vivo. 13 horas 44 minutos. Você sabia que a grande maioria do brasileiro, aquele trabalhador de sol a sol que ganha a vida com o suor do seu rosto, você sabia que a renda dele mal dá para pagar as contas no final do mês? Os dados. Verdade. A reportagem você acompanha aqui na tela do Patrulha RBA. Os dados são da Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, CNDL, e do Serviço de Proteção ao Crédito, SPC Brasil. O levantamento mostrou que a renda de 35% dos brasileiros é insuficiente para pagar as contas em dia. Já 46% dos brasileiros relataram que não falta, mas também não sobra dinheiro com a renda que possuem. E apenas 13% afirmam estar com as contas em dia e que ainda sobra dinheiro para fazer investimentos. Apesar da dificuldade com algumas manobras para fazer a renda da família render, Calistênia faz parte do grupo dos que tem conseguido fechar o mês com as contas em dia, mas que não consegue guardar para eventuais emergências. Corta de um lado para tentar cobrir do outro e assim a gente vai empurrando com a barriga, né? Não sobra, né? De acordo com um estudo do SPC, o número de brasileiros que tiveram o crédito negado ao tentar fazer uma compra parcelada também cresceu. O Serviço de Proteção ao Crédito mostra que o principal motivo foi a restrição do CPF pela falta de pagamento de contas, seguido da falta de comprovação de renda ou renda insuficiente. É o caso de seu Miguel. Desempregado há 3 anos, ele está inadimplente e, por isso, não pode realizar compras com o cartão de crédito. Não, nunca mais eu usei. Por quê? Porque não tem condição, ele não aceita, né? Aí, nunca mais. Ó. Se eu tivesse cartão de crédito, eu estava com o meu negócio até melhor aqui. Mas falta mercadoria e eu não posso nem repor. Outro dado da pesquisa mostra que 44% dos que fazem empréstimos e financiamentos atrasaram as parcelas em algum momento. Destes, 18% ainda estão com pendências no pagamento. Já 23% caíram no rotativo do cartão de crédito em julho. 34% aumentaram o valor da fatura neste período. Os itens mais adquiridos em julho no cartão foram itens básicos. Em primeiro lugar, com 67%, foram alimentos em supermercados. Remédios com 45%, combustíveis com 33%, roupas, calçados e acessórios com 31%. Para o mês de agosto, 53% tinham a intenção de cortar gastos ao longo do mês. Jones entende a situação delicada em que o país se encontra, mas, segundo ele, tudo é questão de saber controlar o orçamento familiar. Não há exatamente cortes, não há cortes, porém não há gasto em abundância, entendeu? Há um controle, você tem que ter controle do que você faz.
Você tem que ter um controle de tudo que você gasta. Você tem que ter uma meta do que, onde você quer chegar. Entendeu? É dessa forma que funciona. Controle. Quando você tem controle, você consegue controlar o que acontece à sua volta. O difícil é conseguir esse controle por conta de... Hoje você vai no posto de combustível, de gasolina, abastece seu carro. Tá um preço, quando você for lá amanhã já aumentou. Aí como é que você vai ter um controle sobre isso? É difícil, né? Muito difícil. O salário mínimo, ele sobe esse tantinho aqui, o preço das coisas, isso aqui. Aí, meu amigo, nós estamos lascados, viu? Lascados mesmo na mão desses políticos aí que, infelizmente, acabaram com o nosso país e a população brasileira é quem sofre as consequências. Única e exclusivamente a população que paga toda a despesa desse roubo feito nos cofres públicos do nosso país, e nós é que pagamos. Os políticos estão presos. Está preso o Eduardo Cunha, está preso o Lula, está preso não sei quem. Ontem foi preso mais um, não sei quem mais foi preso. Mas eu duvido eles devolverem um centavo. Vão sair de lá podre de rico. Ah, daqui com 3, 4 anos estão saindo pela porta da frente do presídio onde eles estão. Aí vem um carro importado, uma limousine, buscar eles lá na frente. Aí eles vão para casa, para as mansões dele, tão preocupados, tão passando, tão comendo melhor do que nós lá dentro da cadeia. Então, o Paulo Maluf, coitado, ele tava jogando bola um dia antes, aí no outro dia, quando a Polícia Federal chegou, ele já estava de muleta. Ah, pensa no pião bandido, né? A maioria dos políticos brasileiros, infelizmente. E ainda tem gente que puxa saco, né? Começa a puxar saco de político. Essa época, então, rapaz, eu só vejo no Facebook é pião colocando foto de político, é outro elogiando. Não vou dar muito, não. Daqui a um ano, os mesmos que estão com as fotos lá vão estar chorando. Ai, não sei o que, estou passando por isso. Puxa saco de político, rapaz. Infelizmente é assim, né? E saiu aí... Na projeção, né, saiu uma pesquisa eleitoral que tem a primeira pesquisa com as intenções de votos e para as pessoas escolherem seu candidato, e a segunda pesquisa para rejeição, né? Disparado, todos os candidatos sendo rejeitados. Eita, o negócio tá feio demais, viu? Tá complicado, mas temos que votar, né? Temos que exercer o nosso direito de cidadão. Dia 7 de outubro já está chegando. E aí você vai fazer a sua escolha. Menos pior, você vota, né? Tem que ser assim agora no Brasil. 13 horas e 51 minutos, 13 horas mais 51 minutos, seguindo com o programa Patrulha RBA Monte Alegre, abraçando você, onde quer que você esteja assistindo o nosso programa. É muito bom saber que você está aí do outro lado da telinha. Hoje tem Flamengo e Corinthians, né? Hoje tem Flamengo e Corinthians, Copa do Brasil... Flamengo está oscilando, uma hora ganha, outra hora não ganha. Olha aqui o que apareceu aqui. Amanhã, reportagem sobre o reajuste do salário mínimo para 2019. Outra vergonha. Outra vergonha, o salário mínimo que vem para 2019, viu? Ah, meu Deus do céu. Aguenta aí que amanhã você vai saber. E hoje, como eu dizia, tem Flamengo e Corinthians. Eu não sei como os secadores ainda não começaram a me enjoar aqui, mandando mensagem, porque... O Corinthians tem uma torcida grande, né? Fica em segundo lugar no Brasil, só perde pro Flamengo, né? Mas hoje vai ser disparada a torcida para Corinthians, porque vai unir a torcida dos outros times todinho a favor do Corinthians contra o Flamengo. Rapaz, é muita... Meu Deus do céu. Até palmeirense, duvido se não tem palmeirense que vai torcer pro Corinthians hoje só por conta do Flamengo. Rapaz, o Flamengo, eu tô te falando uma coisa, eu vou te dizer uma coisa. Mas vamos ver o resultado do jogo hoje, né? O que que tu diz, Betinho? Flamengo na cabeça, tá certo. O Corinthians já armou, né? O Corinthians já tá armado, eu não sei o que acho que o Tite fez. Mas bora, tá bom. 13 horas e 52 minutos, vamos continuar aqui com o nosso programa. Daqui a pouco a gente fala de esporte. Daqui a pouco, falando inclusive de esporte, a seleção montealegrense sofreu uma dificuldade imensa para fazer essas viagens para Porto de Mós e para o município de Almerim. Em Porto de Mós, a seleção no último final de semana empatou, né, o jogo em 0-0. E ontem, lá em Prainha, empatou em 1-1 novamente o jogo, né? Copa Oeste do Pará. Outra coisa que também deveria ser mais bem apoiado por parte tanto do governo municipal quanto do governo do estado. É feito essas competições, mas a gente não vê a Secretaria de Cultura e Esporte do estado mandar sequer um apoio para as seleções. Aí aqui os jogadores não são profissionalizados. Eles têm que sair no meio de semana, no dia de semana,
para outras cidades. E todo mundo é pai de família, todo mundo trabalha. A Federação Paraense de Futebol está de brincadeira com a nossa região. Na verdade, eles sempre quiseram acabar com o esporte aqui na região oeste do Pará e dessa forma eles estão conseguindo. Muito complicada realmente a edição da Copa Oeste do Pará. Este ano precisa ter força a região oeste do Pará para ir para cima da Federação Paraense, senão a Copa Oeste também vai se acabar. Ótica Santarém, vamos falar para você agora de Ótica Santarém, a menina dos olhos da cidade. Consultas com médico especializado no dia 28 de setembro agora. Você já pode marcar sua consulta antecipada, indo até a ótica que fica ali na Cidade Baixa, próximo às Mangueiras, ou por esse telefone aí, ó, 9... Opa, não é esse não, é esse não, o telefone lá da ótica. Vai aparecer o telefone certo aí na tela para você fazer a sua... marcar a sua consulta antecipada, né? Preço bem especial para você. Esse aqui, 991-79-74-63 é o número, aceitando todos os tipos de cartão de crédito e facilitando a forma de pagamento também no crediário próprio da loja em até 12 vezes. Isso tudo só na Ótica Santarém, que tem preço, prazo e qualidade. E tem lentes simples e também lentes simples e multifocal, né? E tem também, olha só para você, óculos de grau e esportivo, claro, tudo em alta qualidade. Você vai lá, escolhe sua lente, escolhe sua armação, parcela em até 12 vezes. Só a Ótica Santarém faz isso para você. E consulta com médico especializado, nossos laboratórios, direto do Rio de Janeiro. Ótica Santarém, em Santarém, Oriximiná e Monte Alegre. 13 horas e 55 minutos. Olha, um homem procurou a delegacia de polícia civil do município de Monte Alegre. Olha só que absurdo. Muito cuidado quando você for alugar sua motocicleta, viu? Essa uma aconteceu no Limão. O cara chegou lá no Limão, rapaz, eu sou amansador de cavalo. Aí ficou, amansou uns 3 cavalos por lá. Chegou com esse cidadão aqui e disse, meu parceiro, me aluga a tua moto, que eu vou ali rapidinho e volto. Isso aconteceu há 40 dias atrás. Até hoje, nunca voltou o cidadão. Nós conversamos com a vítima na Delegacia de Polícia Civil e ele traz maiores detalhes dessa informação. Põe na tela. Chamado por Galeto, nem o nome que não sabe bem, tá vendo? É um peão rodado, assim, anda amassando cavalo, fazendo. Aí sumiu de lá. E alugou a sua moto e nunca mais apareceu? Nunca mais apareceu, tá com 40 dias hoje. 40 dias, né? É. Você não sabe nem o paradeiro deste ano mesmo? Nem o paradeiro. Sabe nem pra onde ele foi? Não, não tem pra onde ele foi, não. E agora, o senhor já procurou saber, procurou informações sobre ele? Nada de informações? Sabe o que o pessoal diz que ele tá em tal parada, tá em tal lugar, né? Aí eu vou correr atrás. O senhor vai atrás e não acha? Eu vou atrás e não acho. Nós já ligamos pra ele, já pegamos no telefone dele. Ele dá, depois ele fica enrolando. Não, tô pra Manaus, estou pra Macapá. E ele não tá, ele tá aqui nesse meio. Ele tá com a sua moto? Tá com a moto. Todo o pessoal diz que ele anda na popzinha. Como é a sua moto? Dê as características aí pra população, quem sabe, denunciar. É uma pop 100, preta, plaqueada, tudinho. Você lembra da placa, não? Da placa eu não me lembro. Não. É uma pop 100 de cor preta. Tem algum detalhe que possa diferenciar das outras? Não tem, porque é quase tudo igual, né? Só que ela tá com decal da 2014 já, mais novo decal ainda. E como é esse elemento? As características dele? Tem uma foto dele no celular, você tá por aí. O senhor tem a foto dele, então, e o elemento, ele anda amansando cavalo e roubando moto. É. E fazendo muitas coisas, porque ele, até a chave do hotel de lá ele sumiu com a mulher. Isso tudo aconteceu na comunidade de Limão? Tudo na comunidade de Limão. Foi amansar cavalo, na realidade ele queria levar as motos. É. Exatamente. Agora o senhor quer providência, né? Pra que seja resolvido. Por causa que a gente batalha lá pra arrumar coisa aí, o cara vai só roubar a gente. Complicado, né? É. Eu queria mesmo que ele devolvesse a moto, até num lugar, deixasse a moto pra mim, não tinha problema. E o aluguel, eu queria era a moto, né? Tá aí, rapaz, ô meu Deus do céu. O cara aluga a moto, 40 dias depois, ainda não recebeu a motocicleta, né? Ô, amansador de cavalo, devolve a moto do cidadão que ele tá precisando. Olha, meu parceiro, se você for comprar a diária da moto aí, do aluguel da moto, você já dá pra comprar outra. 40 dias, até uma diária hoje, 50 conto, rapaz, vai dar uma boa grana, viu? Vai dar pra comprar outro. Isso é, se um dia ele ainda vê a moto dele na vida dele, né? Se um dia ele ainda vê a moto. O elemento é bem fácil dele ainda ver, mas a motocicleta tá difícil, viu? Tá complicado. Seu Abdias Pereira da comunidade Limão, meu amigo, da próxima vez preste bem atenção quando for alugar uma motocicleta.
Você que trabalha com aluguel de moto, não é para qualquer um que você tem que alugar sua motocicleta, não. Preste bem atenção, porque hoje, na delegacia de polícia, tinha 5 pessoas, 5, só para denunciar, fazer boletim de ocorrência com relação a roubo de motocicletas, furto de motocicletas aqui em Monte Alegre. 5 pessoas, ou seja, 5 furtos de motocicleta aconteceram aqui no município nesse final de semana, né? Infelizmente, todo final de semana praticamente são furtadas motocicletas aqui no município de Monte Alegre, e a grande maioria dessas motocicletas não são mais encontradas. Quando são encontradas, já estão todas sucateadas com as peças retiradas, né? Tá na hora de prender esse povo aí que está roubando moto aqui em Monte Alegre, antes que a população tome providências. 13 horas e 59 minutos, 13 horas mais 59 minutos, seguindo com o programa Patrulha RBA Monte Alegre, abraçando você que está acompanhando a gente. Meu amigo Aturiá, né, está acompanhando o nosso programa. Meu amigo Aturiá, um abraço para você. Ele colocou aqui que a seleção de Monte Alegre poderia ter apoio do gestor municipal, da Secretaria de Educação, Esporte e Cultura do município. Também, claro, falei aqui que tinha que ter apoio do Poder Público Municipal e também estadual, porque é de competência dos dois. No município existe a Secretaria de Educação, Esporte e Cultura, que é para quê? Para ajudar na educação, no esporte e na cultura. E também no estado existe também a Secretaria de Esporte e Lazer, que também poderia ajudar. Infelizmente não ajuda. E o que mais a gente vê hoje aí é deputado, candidato, eu vou ajudar, vou fazer isso. Nunca ajuda, só tem promessa. Teve um, Betinho, que deu um tempo um jogo de camisa. Eu fiquei sabendo aqui no palanque das autoridades no último dia 7. Olha só que absurdo. Teve um candidato aí, que eu não vou citar o nome, né? Porque infelizmente não posso, senão citava. Ele foi em uma determinada comunidade aí, chegou lá, reuniu com a comunidade, um time de futebol e tal. Ah, olha, se vocês... Primeiro foi puxa-saco lá, né? O cara que faz a campanha lá, o cabo eleitoral. Aí, olha, se vocês votarem, apoiarem no meu candidato, nós vamos dar um jogo de camisa aqui pro clube e tal. Beleza. Aí depois o candidato foi lá, levou o jogo de camisa, bonito, bacana o jogo de camisa, entregou lá. Quando foi depois, este mesmo candidato foi lá, mandou alguém lá, pediu o jogo de camisa emprestado, que era para outro time jogar, depois devolvia. Até hoje, tá igual a moto aqui do cidadão. Só que esse aqui tem 40 dias, já tem um monte de ano. Nunca voltou o jogo de camisa, mas lá pra comunidade. Rapaz, o que tem de peão pilantra, não é brincadeira não, viu? É muita sacanagem, meu Deus do céu. E aí, infelizmente, é assim que acontece. Ainda tem gente que acredita e bate palma, né? Infelizmente. Vamos lá, seguindo com o programa, como eu dizia, um abraço, meu amigo Aturiá, que está assistindo o nosso programa. Obrigado pela sua audiência, você e toda a sua família. Vamos lá, seguindo com o programa Patrulha RBA Monte Alegre, quero abraçar todos ali também na Delegacia de Polícia Civil, acompanhando o nosso programa, galera aí que se liga no programa. É mais uma reportagem, né? Agora, intervalo comercial? Então nós vamos para um rápido intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente volta com outras informações aqui no Patrulha. O Banco Bradesco traz para você a oportunidade de realizar seus sonhos e adquirir seu imóvel, carro ou moto. Então, o que você está esperando? Faça já seu consórcio Bradesco. E para você que é aposentado ou pensionista, o Bradesco tem também o crédito consignado, com amplo prazo de pagamentos e taxas especiais. Contrate e concorra a R$1 milhão em prêmios. Procure o Banco Bradesco, agência Monte Alegre, e fale com um de nossos gerentes. Bradesco, para frente. Preço baixo bem pertinho, é economia no carrinho. Preço baixo bem pertinho, Baratão é o seu vizinho. Para servir melhor a sua família, o Mercantil Baratão tem os menores e melhores preços. Eletrodomésticos, gêneros alimentícios, materiais de higiene e limpeza, ração, frios, enlatados e hortifruti em geral. Aberto das 6 às 21 horas. Não fechamos para o almoço. Disque entregas 99202-7540. Mercantil Baratão, localizado na Travessa 17 de Outubro, bairro do Pajuçara. Venha aproveitar e economizar no Mercantil Baratão, vendendo barato todo dia. Baratão, economizar faz bem. Sorria mais saúde, clínica odontológica. Um sorriso é uma canção.
coração. Sorria Mais Saúde, sua clínica odontológica em Monte Alegre. Equipe especializada, serviços, tratamento estético, prótese em geral, clareamento a laser, restauração, tratamento de canal, cirurgias e implantes. Ligue agora e agende sua consulta. 93-9154-2621 ou 99150-3615. Venha sorrir com a gente. Sorria Mais Saúde, clínica odontológica. A farmácia ela... Muito bem, já estamos de volta com o programa Patrulha RBA Monte Alegre na sua televisão, abraçando você que assiste o nosso programa, muito obrigado pela sua audiência, obrigado pelo teu carinho, RBA TV, o canal da informação. Rapaz, passa rápido o tempo, viu? Já são 14 horas e 5 minutos, meu Deus do céu, o tempo passa voando, ainda agora começamos o programa, falta pouco tempo já para acabar. E olha que é uma hora de programa todos os dias, né? Deixa eu mandar um abraço aqui especial para minha amiga Iramira Selma, lá da Buzi, a antiga Buzi, né? Agora Joca Variedades, está acompanhando o nosso programa aí no Bosque. Obrigado pela audiência de vocês, todo mundo ligado aqui. E olha só, só dar um recadinho para você aqui, quero abraçar, agradecer especialmente o meu amigo Ney Lohan, aqui do restaurante Acarizão, ele que nos apoia todo dia também. Ney Lohan, um abraço. E obrigado, eu tô gripado, viu? Tô muito gripado, deu uma vontade de espirrar agora, que você nem imagina. Gripado para dedéu, quase que a gente não vem nem apresentar o programa hoje aqui. Mas como eu falava, meu amigo Ney Lohan, o popular Acarizão, tá assistindo o nosso programa. Obrigado pela força, obrigado pelo carinho. E olha, toda sexta-feira tem Celestão do Acarizão. Isso mesmo, Celestão do Acarizão está de volta e você tem aquela música especial, música ao vivo, cerveja gelada, tira-gosto e atendimento bem bacana por parte do meu amigo Ney Lohan. Música ao vivo toda sexta-feira no Celestão do Acarizão. E todos os dias você encontra aquele acari assado todo especial e aquele PF, que é o prato feito apenas R$5. O PF você come à vontade aí no restaurante Acarizão, baixando a Praça da Matriz, também na Rua dos Gurupatubas, restaurante Acarizão. Sexta-feira tem Celestão do Acarizão. Um abraço, meu amigo Ney Lohan, tá assistindo com toda a sua equipe aí no restaurante Acarizão. Chama aqui no nosso telão a mais uma informação aqui do programa. Olha, atenção você que tem seu animal de estimação, seu cão, seu gato. Neste sábado, agora dia 15, já começa a campanha nacional de vacinação antirrábica e já começa com o dia D. Vários postos na cidade e no interior estarão à disposição para você levar o seu animal para fazer a vacinação. Detalhes aqui na tela do Patrulha RBA. Conversamos com a coordenadora do setor de vigilância em saúde. Põe na tela. No próximo sábado, dia 15 de setembro, inicia a campanha nacional de vacinação antirrábica animal. E o setor de vigilância em saúde aqui do município de Monte Alegre já está se preparando para a realização dessa campanha também aqui no município, onde visa aí vacinar os cães e gatos, seu animalzinho de estimação. Vou conversar com a Nelly Pimentel, que é coordenadora do setor de vigilância em saúde. Nelly, é importante essa campanha de vacinação que acontece todos os anos, e é mais importante ainda que a população possa participar levando seus animais para fazer essa vacinação. É muito importante essa campanha de vacinação antirrábica de cães e gatos, pois ela...
ela protege o animal contra a raiva, né? A gente sabe que a raiva é uma doença fatal, então é muito importante que você leve o seu animal de estimação em qualquer posto de vacinação que vai ser distribuído na cidade, né? No dia D, que é sábado, então a gente convida toda a população a levar o seu animal para protegê-lo contra o vírus rábico. A gente tem uma estimativa de vacinar 21.500 animais, né, entre cães e gatos, tanto na zona urbana como zona rural. Então é importante a nossa cobertura, ela tem que ser 100% nesses animais. Então essa campanha, ela é uma campanha longa, ela inicia no dia 15 de setembro e termina no dia 31 de dezembro. Campanha bem longa, então, para que todos possam ter a oportunidade de vacinar seus animais. Isso, é muito importante que todos os animais do município sejam vacinados. A gente pede aqueles cães que ficam pela sua casa, que às vezes o dono abandona e que está na frente, se você puder levá-lo para vacinar, é melhor, porque você também fica protegido, né? Às vezes você tem um animal que não sai da sua casa, ah, não leva para vacinar porque não é seu, então pegue aquele animal, se você se dá com aquele animal, não custa nada fazer um bem também para aquele animal e para você que fica também protegido do vírus rábico. Quanto, Nelia, esses animais também que ficam perambulando pela rua da cidade, tanto cão quanto gato, a secretaria, através do setor de vigilância, também irá fazer alguma movimentação para tentar imunizar esses animais? Nós não temos, assim, nós não trabalhamos com cães de rua. O certo é o dono dele levar ele para vaciná-lo, né? Então a gente pede aqueles donos que abandonam seus cães, mas que pegam seu animal pelo menos nesse dia e leve para vaciná-lo, tá? Então a gente convoca toda a população para fazer essa obra de caridade, que pegue um cão, que adote um cão, que leve pelo menos para vaciná-lo para proteger contra o vírus rábico. Essa campanha, ela se estende também à zona rural? Sim, depois do dia D na cidade, que será sábado, ela se estenderá pela zona rural de todo o município. Nós iremos em todas as comunidades com a campanha. Já houve algum caso de raiva animal aqui no município de Monte Alegre? Não. No raiva animal, nós tivemos o último relato, foi em 2014, num bovino, né, na comunidade de Centro Grande. De lá para cá, nós já fizemos coleta de encéfalos de animais. Tivemos um ano que nós coletamos bastante encéfalos, mas nenhum deu positivo. Então, o último relato que nós temos confirmado do município foi em 2014. É importante que a população, mesmo diante dessas informações, mas que possa levar os seus animais para fazer essa imunização. Sim, é muito importante, porque a única maneira de evitar, né, a doença é a vacinação. Então, por isso que é importante essa campanha de vacinação para o município. Aí, é importante então que você leve o seu animalzinho de estimação, mostre que você tem amor com o seu melhor amigo, aí, com seu cãozinho, seu gato, e leve para vacinar nessa campanha de vacinação. Não é porque vai até dezembro que você vai empurrando com a barriga para deixar para a última hora. Tem o dia D, que é sábado, se tiver um tempo já leva lá, já vacina, já fica tudo certo, tá bom? Vários postos de vacinação estarão atendendo aqui na zona urbana da cidade e você pode levar o seu animalzinho para vacinar. Não é porque não aconteceu desde 2014 nenhum caso aqui em Monte Alegre que você vai deixar. Olha o sarampo aí, anos e anos, décadas e décadas sem sarampo, rapidinho um surto no país, né? Aqui na região norte. Então tem que, única forma é a prevenção através da imunização, através da vacina, tá bom? Vamos lá, prosseguindo com o programa Patrulha RBA Monte Alegre, quero mandar um abraço especial à dona Nice e também ao Newton, acompanhando o nosso programa ali no bairro do Curaxium. Ligados conosco lá na distribuidora Nice, tem cerveja gelada todos os dias para você. E também meu amigo Cláudio e a dona Socorro lá no Comercial Sara, acompanhando o programa. Um abraço para vocês, parceiraço aqui do programa Patrulha RBA, promoção. Todos os dias você tem lá no Comercial Sara. Vem aí a mega promoção de final de ano, viu? Isso mesmo, promoção do Dia dos Pais foi uma beleza, foi sucesso. Vem aí agora a promoção de final de ano, promoção de Natal aí do Comercial Sara Economia, todo dia no bairro do Curaxi.
E olha, você que está chegando, né? Você que já está na expectativa aí para a festividade de São Francisco de Assis, vai começar no próximo dia 22 de setembro. Mas nesse final de semana, sábado dia 15, tem a caminhada, a tradicional caminhada da comunidade Camp para Monte Alegre. Isso mesmo, a caminhada. A concentração vai ser aqui na Praça da Matriz a partir das 18 horas, com a saída no ônibus para a comunidade Camp. Você pode levar 1 quilo de alimento não perecível para você fazer a doação e mais R$2 para contribuir no transporte, tá bom? Essa é a programação. Você vai lá para a comunidade Camp, lá vai ter, na praça, lá vai ter louvores, vai ter muita animação, adoração, vai ter muita coisa boa. Quando for meia-noite, começa a caminhada da Camp até aqui, a Igreja Matriz de São Francisco. É o início das festividades de São Francisco de Assis. Estamos chegando aí já quase no dia de começar a festividade. E a tradicional caminhada da comunidade Camp já acontece nesse final de semana. Você é nosso convidado especial. E a festividade de São Francisco de Assis inicia no dia 22. E a cobertura total vai ser por conta da RBA TV. Acompanhe a nossa bilhetinha. Muito bem, tá aí você comerciante, você empresário local que queira participar da nossa vinhetinha também, você pode ficar à vontade, viu? É só participar e entrar em contato com a nossa emissora, o nosso telefone que nós iremos até você. É o nosso telefone de contato para você participar conosco da vinheta de chamada das festividades de São Francisco de Assis. Esse ano vai ser sucesso total e você sabe disso. E a RBA TV vai fazer toda a cobertura especial das festividades de São Francisco de Assis, padroeiro do povo católico Monte Alegrense, festividade 2018 que já está chegando. 14 horas mais 15 minutos. O que vamos trazer agora? Mais uma informação, né, Eduardo? Trazer do acidente, né? Olha, um acidente aconteceu na noite de ontem. Na verdade, ontem foram dois acidentes. Quando nós estávamos aqui quase concluindo, terminando o programa, aconteceu um acidente ali próximo da escola Imaculada Conceição, bem atrás da Igreja Matriz. Um acidente envolvendo um carro e uma moto. O outro acidente aconteceu já na noite de ontem, quando esse rapaz aqui voltava para sua residência lá no Parisó. Ele ia do seu trabalho para sua residência, quando de repente se chocou com um cavalo que estava solto na via pública. Por pouco, a sorte que estava de capacete. Veja a importância do uso do capacete. Ainda assim, o rosto ficou ferido. Na delegacia, ele cobra providência. A reportagem você acompanha agora. Fabrício, como foi que aconteceu esse acidente e você se chocou com esse animal lá no Parisol? Eu vinha do trabalho à volta de 7h30, aí vinha um carro de lá pra cá. Eu dei o farol baixo, quando eu dei o farol alto, já foi em cima. Já me joguei com o cavalo e me joguei no chão e a sorte que eu tava de capacete, não tinha morrido. O cavalo tava solto no meio da rua? Tava solto. E já identificou o proprietário? Já identifiquei, meu. Só queria ver por causa do meu prejuízo, né, da minha moto, que eu tava trabalhando aí. Nós, todo mundo, eu tenho um gato, tenho um cavalo, mas eu pago meus direitos para aprender, para não bater ninguém. Aí queria que ele fizesse a mesma coisa com mim. O prejuízo foi grande? Foi, acabou com a minha moto todinha. Na frente não presta nada. Teve um ferimento no seu rosto? Isso aí, minha cara tá ferida, mas graças a Deus, só ferimento mesmo quebrou. Isso porque você tava de capacete? Né? Graças a Deus, tava de capacete e não aconteceu nada. Só ferimento mesmo, leve. E aí, em que velocidade, mais ou menos? Não, em 60, 70. E apareceu rápido? Apareceu rápido o cavalo da estrada, assim. Quando eu dei o farol alto, que já foi em cima, já não teve mais como fazer nada. Né? É comum esses animais soltos aí na estrada? É comum, porque não querem ter trabalho de pagar e deixo solto aí. Não querem pagar e deixo na rua lá. Esse carro é deles, tudo. Causando os acidentes? Causando acidente. Você quer agora que o proprietário possa lhe ajudar a ressarcir o prejuízo? É, mesmo me ajudar ou então pegar e pagar menos estadia pro cavalo dele pra não ficar mais batendo mais ninguém, não. Tirar da via pura. Tirar da rua e fazer alguma coisa, né? Que o rosto do rapaz, do Fabrício Freitas, olha só, ficou... Apesar dele estar de capacete, estava de capacete, mas ainda assim ficou todo ferido. A motocicleta ficou toda danificada e agora ele vem na delegacia de polícia civil aqui do município para fazer o boletim de ocorrência, porque quer ajuda do proprietário do animal. Ele já sabe quem é o proprietário, a polícia certamente vai tomar todas as providências. O prejuízo na motocicleta foi muito grande e ele quer ser ressarcido desse prejuízo. Se não for ressarcido, ao menos que o proprietário possa deixar os seus animais agora presos para que não possa causar outros acidentes.
Tá aí, portanto, mais um acidente envolvendo animais soltos na pista e a gente fica se perguntando, né? Até quando? Até quando esses acidentes vão continuar acontecendo e ninguém tomar providência de absolutamente nada? Várias reuniões já foram feitas para discutir sobre isso. Discute, não se resolve. Mas amanhã terá mais uma reunião ali no prédio do Ministério Público com o promotor para buscar aí diretrizes para que esse problema seja pelo menos solucionado aqui em Monte Alegre. Mas é uma situação muito crítica, muito complexa, porque olha, a quantidade de tempo que a gente já vem falando sobre isso. Betinho, chega aqui, meu parceiro. Betinho está mais uma vez aqui conosco no programa. Betinho, isso a gente já vem acompanhando há bastante tempo, né? Essa questão de acidentes que envolvem animais, não só na PA-255, que é uma das vias onde pessoas jamais perderam a vida em decorrência desse tipo de acidente, mas também nas vias urbanas. Por exemplo, aqui no Parisó, existem muitos animais soltos. É reclamação diária desse tipo de situação, ninguém toma providência. O mais incrível é que não tem providência, né, Betinho? Já diversas reuniões já foram feitas. Boa tarde, João, e toda a audiência da Patrulha RBA. Exatamente. E também eu me lembro que há meses, há anos atrás, foram feitas várias e diversas matérias, né? A gente colocou, conversou com donos de fazendas que tem, realmente nessa estrada aqui que liga Monte Alegre a Santana do Tapará, onde já aconteceu várias, não só acidentes com vítimas, né? De danos materiais, mas também como vítima fatais. Mais atenção são as inúmeras mortes que já teve, né? Foi feita audiência pública. Agora, uma coisa interessante, como tu citou, eu não sei por que, que tem audiência pública na Câmara Municipal. Não resolve. É por isso que diz, nesse país, é preciso o Ministério Público. Por isso, algumas pessoas procuram o Beto, procuram o Ministério Público. É o único órgão ainda que consegue fazer alguma coisa nesse país. Vamos ver se agora, com essa reunião que você vai fazer, vai ser amanhã, sai alguma coisa, porque não adianta ficar no preto e branco. Fizeram uma reunião um tempo, criaram uma lei municipal, lembra? Essa lei. E como você falou anterior, ninguém foi preso, nenhum dono do animal foi responsabilizado por algum dano. Fica por isso mesmo, porque o brasileiro, infelizmente, é a cultura nossa. Só obedece quando dói no bolso. Enquanto não dói no bolso, o animal vai ser do mesmo jeito. Só vai ser obedecido quando começar a mexer no bolso. Enquanto isso, esquece. É tipo lei de trânsito, olha, mudando um pouco. O cara tá lá, chama o agente, chama a atenção, olha, cara, educa, mas o cara não vai. Mas quando ele começa a multar, aí ele vai e obedece. Eu não sei porquê, parece que é uma cultura nossa isso. É o Brasil, né? O cara tá... Nós vamos trazer, inclusive, uma reportagem do trânsito já aqui e falar sobre isso, porque tem motocicletas aí que já foram apreendidas 5, 6, 8 vezes por escapamento livre. Aí o cara vai lá, tira a motocicleta, coloca outra descarga, aí sai, quando ele chega ali mais na frente, a outra descarga está lá, ele já põe de novo, vai andar com a mesma descarga, é barulhenta. O trânsito, é como eu digo, o trânsito é uma questão de educação também, né? Na escola, em casa, os próprios pais também educar os seus filhos. Não, mas para quem anda de moto, você tem que ter muito cuidado, mas infelizmente... Às vezes até tem a recomendação dos pais, é uma questão de educação, isso é uma questão de cultura também, de cada cidadão obedecer e respeitar as leis do trânsito. Muito bem, Betinho, hoje tem Flamengo e Corinthians. O Eduardo é corintiano, nós dois somos flamenguistas. É claro, em todo meio que tem 5, 6, 10 pessoas, a grande maioria é flamenguista, isso ninguém tem dúvida, né? Como aqui, por exemplo, nós estamos aqui... Existe uma estatística aqui, onde tem 10 pessoas, 7 é do flamenguista e 3 aí a gente fica pulando de outro clube para outro. Né? Inclusive é uma briga feia, né, que existe aí, estatística de torcida, dizem que o Corinthians ultrapassou o Flamengo, mas não. Eu acho o seguinte, no norte do Brasil, norte e nordeste, o Flamengo é disparadamente maior que o Corinthians. O Corinthians tem torcida muito lá para o sul. Mas o Flamengo, ele impede, né? É muito maior. O Flamengo tem que fazer o dever de casa. O Flamengo joga em casa, no Maracanã. Se não fazer, vai acontecer como foi na Libertadores. Perdeu para o Cruzeiro no Maracanã e foi ganhar no Mineirão, mas não valeu mais nada. Valeu, então, o Flamengo tem que jogar, fazer o dever de casa, ganhar. Porque o primeiro jogo, eu já vi vários especialistas falar que o mais importante é o primeiro jogo. Você faz o placar no primeiro jogo, porque o segundo você só joga já pelo resultado. Então, é importante. O Flamengo tem que fazer a parte dele. Eu, particularmente, sou flamenguista, mas eu respeito todos os times, todas as torcidas, porque eu não aceito fanatismo.
não aceito fanatismo. E a segunda divisão? Nem futebol, nem religião, nem nada. Acho que você tem que ser coerente. Torcer, o time jogou bem, aplaude. Olha ontem, já que nós estamos falando de futebol, olha aquele jogo da seleção. É. Que vergonha aquele jogo. O Brasil ganhou de goleada, é bom, mas olha o time. É o Salvador. É o Salvador. Eu falei, eu acho que a seleção brasileira, se queria fazer um jogo contra uma seleção fraca, não precisava nem sair do Brasil. Era só chamar para jogar contra o Vasco. Fazer uma seleção, né? Fazer uma seleção de regional e jogar com a seleção. Era mais forte que aquele time. Mas aí, João, entra aquela questão que o pessoal diz, é o caça-níquel. Um jogo desse é caríssimo. É. Que a CBF, ó, fatura no jogo desse nos Estados Unidos. Seleção brasileira. Como é que é? É o Eduardo, né? Torcedor do Corinthians. Eu tenho que tocar esse do Corinthians hoje, porque amanhã vai ser do Flamengo. Mas eu tenho que tocar os dois, tem que ser democracia aqui, né? Tocar do Flamengo e do Corinthians, as duas torcidas. Homenagear as duas torcidas. Tem que homenagear as duas torcidas. Aí, Betinho, a seleção brasileira faz mil amistosos, ganha todos os mil. Quando chega numa competição a nível de Copa América, Copa do Mundo, perde. Sabe que é o treinamento, é aquela coisa, você pega uma seleção europeia, porque hoje o futebol, as pessoas, uma vez eu estava vendo um debate num canal fechado, só jornalista, intelectuais da área disseram, aquele 7-1 mudou a história do futebol. Naquele dia em diante, o Brasil deixou de ser o país do futebol e ser a melhor seleção do mundo. Porque nunca aconteceu numa final de Copa do Mundo um país perder de 7-1. Então aquilo ali mudou a história, nós não somos mais o bambambam do futebol. Tá aí, a nossa geração é carente, depende daquele Neymar, que ele se preocupa mais com o visual do que joga bola. Aí, o pessoal disse que essa geração do Neymar nunca vai ser campeão do mundo. Ele só tem mais uma Copa, né? Se não ganhar essa próxima, acho que ele nem deveria ir, pra ser bem sincero. Que é difícil. Vamos lá, coloca no Mengão. Agora, isso que é lindo. Aí isso que é lindo. É, como diz a estatística, 40 milhões de torcedores. João, quero aproveitar aqui, né, que a gente vai fazer um abraço para o nosso amigo Ed Carlos, ele que é proprietário aí do Parque Globinho, que está instalado bem em frente ao Parque do Norte. Bota aí o comercial aí do nosso amigo Ed Carlos, né, ele está como aqui agora cliente fazendo parte aqui do time da Patrulha RBA, né? Está enriquecendo aqui o time. E o parque já está funcionando? Não, o parque Globinho já está funcionando, né? E olha, Monte Alegre vai ter dois parques, né? Tem um outro aí que está sendo instalado também, do meu amigo Adil. Então você pode ir lá levar sua família, levar seus filhos para se divertirem aqui parque, no Parque Globinho. Eu estou na frente aqui do Parque Globinho, né? Vou chegar mais para lá um pouquinho. Eu vou sair daqui um pouquinho, ó. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Pronto, tio. Então, você que está com a sua família assistindo aí, sua garotada, tá aí, ó, Parque Globinho, bem em frente ao campo do Norte Clube. Leve lá, olha. Sexta-feira a gente vai sortear, eu já falei com o Ed Carlos, vai ter sorteio de cortesia aqui. A gente vai ver uma pergunta aí ainda, João, e vamos colocar. Sexta-feira, cortesia do Parque Globinho aqui no Patrulha RBA vai ter. Meu amigo Arueira também mandou bom dia para ele assistindo Rota aí, aliás, desculpa, acostumada, né? Boa tarde assistindo Patrulha RBA lá na churrascaria Cantina Paraense. Meu amigo Rildo também ali no corte de salão visual. Mas falando em salão visual, você foi lá no Marrone hoje, você fez chapinha no seu cabelo, né? Pois é, a gente mudou, né? Eu quero dar uma boa tarde especial para a nossa amiga. Não foi o nosso amigo Hilda que fez isso aí, né? Foi a Francis, né? Boa tarde para ela. Francis Cabeleireira, ali no bairro ali do Pajussara. Pajussara, não, daquele bairro ali, né? Com certeza. Boa noite. Muito bem, nosso tempo já tá quase estourando. Boa noite, boa noite. Na segunda divisão. Na segunda divisão. Pessoal do Vasco, né? Tira, senão a energia vai cair, pelo amor de Deus. Rapaz, o Edmundo, né, fez um vídeo, tá aí nas redes sociais falando do Vasco, né? Pedindo que ele fez. Ontem completou, não sei quantos anos que ele fez, 6 gols quando ele jogava no Vasco. Pedindo aí pro Vasco não cair, né? Porque em 10 anos, se o Vasco cair, será a terceira vez que ele cai, né? Vamos torcer até que não, apesar que eu sou flamenguista, mas eu não sou radical. Eu torcer que o Vasco continue na primeira divisão. Valeu, Betinho. Obrigado pela sua participação. Obrigado. Até amanhã a gente está de volta para qualquer assunto. São 14 horas e 28 minutos. Vamos seguindo com o programa Patrulha RBA Monte Alegre. Informação na sua televisão. Diretamente agora para o trânsito do município. Falar a respeito
de motos apreendidas, blitz sendo realizada aqui em Monte Alegre, em parceria do Departamento Municipal de Trânsito com a Polícia Militar. Duas motocicletas foram recolhidas ao pátio do Demutran. Motivo? Sempre o mesmo, escapamento livre. Coloca aqui na tela. O Departamento Municipal de Trânsito, em parceria com a Polícia Militar, estão realizando todos os dias aqui no município de Monte Alegre as blitz, ainda para conscientização de condutores de veículo para o uso do equipamento de segurança e também andar com a documentação legal dos veículos. Na manhã desta quarta-feira, mais uma blitz aconteceu na Cidade Baixa. Essas duas motocicletas foram apreendidas, foram conduzidas para o pátio do Demutran. O motivo é sempre o mesmo: escapamento livre. Várias pessoas, vários jovens insistem em andar com escapamento livre aqui no município de Monte Alegre com as motocicletas e o resultado é esse. Com o Departamento de Trânsito nas ruas, junto com a Polícia Militar, as motos estão sendo recolhidas. Vou conversar aqui com o Subtenente Martins, que vai falar com a nossa equipe de reportagem sobre esse apoio que estão dando para o Departamento Municipal de Trânsito. É importante também que a polícia possa fazer esse trabalho aqui no município de Monte Alegre e apoiar o departamento que, às vezes, os condutores não querem respeitar, né? É, João Carlos, esse é o serviço conjunto, né, uma parceria entre Polícia Militar e Demutran. Primeiramente, o Demutran está fazendo esse serviço, né, que é orientação, um serviço preventivo, né, e ao mesmo tempo uma orientação proativa. E a Polícia Militar trabalhando nesse apoio, sendo que algumas situações que é flagrado o cidadão conduzindo seu veículo com escapamento livre, aí agimos de uma forma repressiva, né. Nós conduzimos os veículos e apresentamos o Demutran para os procedimentos legais. Esse é o serviço que vai continuar e estamos mantendo contato com o Lázaro para programar uma operação, final de semana aí, para ver, né, se nós tentamos conscientizar e ao mesmo tempo a população, os condutores, de uma forma, né, a conduzir seus veículos, como diz o Código de Trânsito, né, devidamente legal. Muito bem, converso aqui também com o Lázaro Mota, que é coordenador de trânsito. Lázaro, é um trabalho incansável que o departamento vem fazendo aqui para tentar regularizar o trânsito aqui em Monte Alegre. É um trabalho incansável, mas, e como você mesmo já falou, é incrível como as pessoas elas estão ignorando esse trabalho, entendeu? As pessoas não estão dando credibilidade, ou seja, eu já estou até tendo um certo problema, porque as pessoas estão dizendo, olha, continuo dizendo que não surte efeito, porque nós temos abordado pessoas, temos orientado, pedido para ir buscar o capacete, quando é no outro dia, na outra blitz, as mesmas pessoas estão passando com a mesma situação. Então, como o Sub falou, essa questão desse trabalho aí em parceria com a Polícia Militar, justamente como você fala, e todo mundo sabe que eles não respeitam a gente, eles ignoram, e a gente quer agradecer a parceria da Polícia Militar, em especial a pessoa do Submartins, e toda a equipe dele que está nos acompanhando aí, inclusive com apoio lá do Major Tarcísio e do Capitão Roberto, entendeu? Então o trabalho está sendo feito. De novo, durante as blitz, João, nós não efetuamos autos, não estamos multando. Mas essa questão aí do escapamento livre, como você está vendo, vamos continuar fazendo e, como o Sub falou agora, nós vamos ser mais um pouco rigoroso. Inclusive, já estamos sentando para ver a questão da gente fazer isso durante os finais de semana, à noite, nos pontos estratégicos da cidade, que é onde eles se reúnem para fazer malabarismo nas motos e tiro o silenciador e fico perturbando durante a noite toda. E nós vamos fazer isso, entendeu? Vamos fazer porque alguma coisa precisa ser feita no nosso município. Recebemos as críticas, João, recebemos, mas também são mais elogios das pessoas de bem. Nós estamos recebendo pessoas aqui que estão parabenizando pelo trabalho. E eu tenho fé em Deus, João, que vai surtir efeito. Então, mandar mais um aviso para as pessoas que ignoram. Os agentes, eles estão legalmente habilitados para efetuar multa sobre a falta do uso do capacete, do cinto de segurança e estacionamento em local proibido. E eu tenho cuidado de frisar que a questão do local proibido só onde é sinalizado, entendeu? Porque a gente está lutando aí junto à administração para fazer esse trabalho de sinalização viária no município que precisa. Então, as pessoas que estão ignorando, tenha certeza que você está sendo autuado. Entendeu? É um direito seu vir recorrer, como as pessoas estão vindo. E, de novo, as pessoas ignoram tanto que eles estão sendo autuados e estão vindo aqui na porta do órgão recorrer de multa sem capacete. Então, nós estamos fazendo. Na blitz educativa, nós não estamos autuando, nós estamos só fazendo um trabalho de orientação.
E a questão de apreensão é sobre o escapamento livre e veículos totalmente sem identificação, que não tem documento nenhum para comprovar sua origem. Muito bem, está aqui os dois veículos que foram apreendidos, essa motocicleta, uma Honda Fan e também uma Bros. O escapamento aqui, olha, todos dois, escapamento livre, aqueles que passam em frente à sua residência durante a noite, na hora do seu descanso e acabam tirando o seu sossego. Muito bem, tá aí então, são as velhas situações do trânsito em Monte Alegre que ninguém quer respeitar, todo mundo insiste em não respeitar. Lázaro, tem nosso apoio, faça um bom trabalho, independentemente aí das pessoas que são irregulares no trânsito, que ficam fazendo essas badernas, faça seu trabalho, parceiro, junto com a Polícia Militar. E olha, vem novidade por aí, viu? Vem novidade por aí, Betinho tá batendo foto ali, tá aparecendo na tela. Vem novidade por aí, Vem novidade por aí no trânsito e a gente vai estar acompanhando tudo para você aqui, tá certo? São situações muito complexas realmente que acontecem no trânsito em Monte Alegre. Precisa ser mudado urgentemente. Precisa ser mudado urgentemente essa situação do trânsito aqui no município de Monte Alegre, porque se não mudar, mais pessoas vão se complicar, acidentes acontecendo em decorrência da falta de responsabilidade de muitos condutores de veículo. Aí essas descargas aqui passam em frente à sua casa, perto de você. Meu Deus do céu, para que isso, rapaz? Tem aqui um silenciador, tem que colocar, né? Esperamos que esse trabalho seja realizado por muito tempo e que não fique só nessa de fazer conscientização, não. Tem que começar a meter a caneta mesmo, que é para todo mundo se conscientizar, tá bom? Programa Patrulha RBA Monte Alegre está chegando ao final, mais uma edição terminando, mas eu quero aqui agradecer um convite muito especial que eu tive ontem, rapaz, de participar do aniversário da dona Maria Iracelma, né? Lá no bairro do Curaxi 2. Muito legal, gente boa, olha aqui o registro que nós fizemos lá. Prometi para a senhora, dona Maria, que ia mostrar aqui a sua foto. Tá aí, tá bom? Ah, com as duas filhas aí do lado, né? E o João Carlos intrometido aí no meio, né? Parabéns mais uma vez para a senhora. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Papai do Céu continue sempre lhe abençoando muito, tá bom? Senhora muito querida realmente aqui, lá no bairro do Curaxi 2. Prazerzaço ter lhe conhecido, ter conhecido a sua família. Gente boa, gente simples, gente da gente. Maravilhoso, adorei o aniversário ontem. Foi bom, pena que não pôde ficar muito tempo por lá, mas foi uma delícia realmente, tá bom? Dona Maria, suas filhas aí também, parabéns a todos. Estamos aí à disposição. Obrigado mais uma vez pelo convite. O bolo, ó, tá uma delícia, a torta então, nem se fala. E o bate-papo, melhor ainda, entre amigos e familiares aí da Dona Maria Iracelma, que estava aniversariando ontem, completou 60 anos de idade. Uma dádiva, né? Parabéns, que venham muitos e muitas outras datas como essa, tá bom? Obrigado pelo convite. 14 horas e 37 minutos, só passar aqui os últimos registros para que nós possamos ir embora, se despedir aqui de você, né? A galera que está participando aqui, manda um alô para o Amailson, Kaique, o Pedro, o Matheus e para o Helder, todos no Real Madrid Sub-5, né? Aqui de Monte Alegre, né? Que está acompanhando. Meu amigo Adil, rapaz, aqui do Parque Deus Proverá, não é isso? O nome do parque está aqui na Praça da Matriz, né? Já chegou para as festividades de São Francisco de Assis. Meu amigo Adil, sua esposa, um abraço a todos vocês. O Beto Souza, o Betinho, está mandando um abraço para você também, tá bom? E toda a equipe aqui da RBA TV também. O Parque Deus Proverá, que já chegou, está instalando aí, fazendo suas instalações aí na praça, ali na Praça Fernando Guilhom, para a festa de São Francisco de Assis. Fala, João Carlos, manda um alô aí para nós aqui no Crash 2, Mael Safadão e pro Sávio Ellen, e somos todos Mengão. Eita, rapaz, todo mundo aqui é Mengão. Um abraço pro pessoal da equipe da Gás também, acompanhando a equipe do Gás, né? Acompanhando o programa, meu amigo Delminho e companhia, todos aí da equipe do Gás. Um abraço para vocês, obrigado pela audiência. Amanhã tem mais. Um forte abraço. Falta o show dos calçados, rapaz. Olha só, meu amigo Antônio vai me cobrar. Assiste o programa todo dia. Se não fizer show dos calçados aqui, nós estamos ferrados. Meu amigo Antônio, um abraço para você. Vamos colocar aqui na tela show dos calçados. Quem tem preço tem tudo. A maior loja de calçados do norte do Brasil. É o show dos calçados que começou a super promoção
das festividades de São Francisco de Assis. Isso mesmo, você não pode perder. Ah, vai comprar o seu calçado. Tem de tudo quanto é jeito, fazendo o seu estilo. Todos os modelos das melhores marcas do Brasil você encontra aí no Show dos Calçados. Quem tem preço tem tudo. Sandálias havaianas, tem muita coisa boa para você aí no Show dos Calçados, com duas lojas para melhor atender você. Uma na Cidade Alta e outra na Cidade Baixa. Aceitando cartão de crédito e crediário próprio da loja. Ainda não é cliente da nossa loja? Traga seus documentos, faça seu cadastro e compre à vontade aqui na loja Show dos Calçados. Quem tem preço tem tudo. Promoção especial das festividades de São Francisco de Assis. Compre à vista e ganhe desconto especial na hora. Show dos Calçados. Quem tem preço tem tudo. Um abraço, meu amigo Antônio, e todos aí no Show dos Calçados. Para você, um forte abraço, uma boa tarde, boa vitória do Flamengo logo mais. E amanhã nós estaremos de volta. Tchau, tchau.